que é o fim? Olha, é Padinha. É aí? É, Padinha. Tá quase. Bora lá, esquece, então. E assim, mano. Mas demora uma hora. Uma horinha? Para acabar. Se calhar é melhor voltarmos para cima. Já estamos a acabar isto. Pá. Agora voltávamos para cima. É para cima agora? Agora é para cima. Mais uma semaninha. Então, acho que aquilo não tem lá setas de fim, só tem setas agora para o topo fogo. É? É pá, que chatice. Chegamos ao que falta, tem setas para baixo, voltamos para baixo. Fazemos devido a isto, não? É isto.